Bem-vindos a mais um vídeo. Bater a palma aqui para sincronizar. Bem, estamos aqui para abrir mais um pacote. Fui na Amazon lá, comprei na Amazon, sei lá o que é isso. Teclado da Multispeed CK108 RGB Color Macro Mechanical Keyboard. É isso aí mesmo. Vamos abri-lo. As proteções de isopor. Parada aqui. E aqui está. Aqui, ó. Cor de alumínio. Acho que é alumínio isso aqui. Os pezinhos aqui, ó. O modelo dele não é BR, é modelo americano. Tem um apoiozinho de pulso. Tem os papéis que vem dentro dele. Essa parada aqui para tirar os bichos. Eu comprei com switch brown, switch marrom, beleza? Então, tudo ok aparentemente aqui, né? De início eu comprei na Terabyte. Acho que durou, depois do terceiro dia assim, o ESC não servia mais. Tanto clicando como nas luzes também, não acendia mais. Aí eu conversei com eles me retornaram, mandei para eles, e aí eles viram que estava com defeito mesmo e me deram as opções de ou reembolso ou crédito, né? Como o teclado não estava mais disponível lá, então eu pedi o reembolso. Foi reembolsado, tudo ok, foi rápido, eficiente, nada a reclamar. Acontece, né? As coisas vêm com defeito, normal, acontece. Então, eu tava de bobeira, olhando a Amazon, não sei como é o nome, procurando um livro, né? Aliás, eu tava procurando um livro, para comprar um livro. E aí eu pesquisar lá o teclado, que eu tava pesquisando nos outros sites, pra ver se tinha, né? Não tinha na Pichau, não tinha na Kabum, não tinha em canto nenhum. E no site chinês só tinha com o switch Ultimo, que eu não queria, eu queria Gateron. Tinha até outros teclados com outras cores, né? Tinha um Gateron preto, um Gateron amarelo, mas eu não queria, eu queria o marrom mesmo, que era o único tátil, não faz tanto barulho. Então, eu tava pesquisando, eu vi que tava o preço menor à vista e o frete grátis. Aí eu olhei assim, nunca comprei na Amazon, né? Mas eu vi que é um site realmente que tem nome e comprei. Eu tava com o dinheiro já na conta, comprei lá e tá aqui, chegou até rápido, não demorou muito. Agora vamos testar, passar aí algum tempo aí com ele, ver se ele não apresenta defeito que nenhum outro. Se prestar e durar tempos e tempos, daqui a alguns meses eu faço novamente um vídeo para dizer como é que ele tá. Apesar de que é um teclado já velho, assim, já foi lançado faz tempo, mas acho que no modelo Gateron não é tanto tempo, né? É mais ou menos recente. Então, quem tiver a fim de comprar, de aparência ele é muito bom, muito bonito também, a parte RGB e tal, eu já tive um dele, então eu sei como é que é ele. E o barulho não é tão grande. Quando eu instalar lá ele, eu mostro que o barulho não é tão grande. Pontinha dourada, que não significa nada.
Olha aí, que beleza. Que beleza, hein? Então, galera, tô fazendo esse pequeno corte para poder mostrar direitinho as funções do RGB, beleza? Então, aqui ó, utiliza essa tecla FN em conjunto com M1, M2, M3, M4 e M5, são essas 6 aqui, certo? Então, se você apertar FN M1, ele fica fazendo um tipo de aparecer e sumir, e para o lado vai mudando as cores. M1 novamente, ele fica meio fixo, mas fica mudando as cores. E M1 novamente, ele continua fixo, mas sozinho vai mudando as cores, ó. A gente não muda, certo? M2, ele dá essa explosãozinha. Novamente, a tecla que você clica, ela acende. E novamente, só na linha. M3 fica sozinho aí, brincando aí, vai mudar as cores. M3 de novo. E M3 de novo, certo? M4 novamente e de novo. M5 de novo. E M6. Beleza? Praticamente cada botão tem três modelos, eu acho. Então você muda nas cores com as setas. E se quiser diminuir ou aumentar a claridade, você também aperta FN e segura ou para cima ou para baixo. Beleza? Valeu! É para você ver se está apertando todos os botões. Vamos fazer o teste aqui. Ainda bem que veio tudo ok. Ótimo. Agora é esperar aí um tempo para saber se o teclado vai durar, né? Eu tive esse azar de ele não durar muito tempo, mas acontece, coisas eletrônicas acontecem. Então é isso aí. Beleza? Valeu. Fui.